Dona. Trouxe o menino. Menino? Ah, não precisava. Como não precisava, seu Ernesto? O senhor não tem mais idade para fazer esse trabalho pesado. O rapazinho aí tem que estudar. Mas ele estuda. De manhã ele vai à escola e à tarde ele lhe ajuda. Precisa aprender um ofício. Tá muito grandinho só para ir para a escola. A senhora me desculpa, dona Ana, mas o serviço aqui é bem difícil. Não é coisa que se aprende assim de uma hora para outra. Mas ele tem a tarde inteira para aprender. E depois do trabalho que o senhor teve por conta do meu marido. Imagina, o menino vai ficar. Essa é pra alguém? Pro Antônio, vizinho. E o que é que ele tem? Não sei. É, tá morrendo. Tá parado por quê? Pega aquela pedra lá. Alisa. Talhadeira e a marreta. E vai se acostumando com elas. Vão ser suas companheiras de agora em diante. E faz que nem eu. Como? Tem que descobrir. Descobrir o quê? Como você faz, ué? Atrasado. Desculpa, eu tava na Lan House. Tava onde? Jogando. Ah, futebol. Não, luta. Olha o dedo, rapaz. Tava brigando e... A tua avó sabe disso? Não, é só um jogo. De computador. Posso olhar na tela? Claro que não. Por quê? Lisa, entra. Oh, não sabia que.
tava de ajudante, eu vou pegar mais pão. Não precisa. Marisa, como é que tá o velho? Nada bem. Tão pouco tempo. Devia ter me pedido antes. Isso não é serviço que se faça às pressas. De acordo com a polícia, até agora foram contabilizadas 5 mortes e 3 feridos. A investigação continua. Não se sabe ao certo a causa do incidente. Uma tragédia. E a seleção de vôlei feminino está a um passo de sagrar-se campeã na Copa do Mundo no Japão. Depois de ter derrotado por 3-1, a seleção norte-americana... Tá batendo muito forte. Quanto menos tirar, melhor. Mas assim é bem mais fácil? Não é pra ser mais fácil. O senhor disse pra eu descobrir o melhor jeito. O jeito certo? Então, vai ser bem mais rápido. Deixa de preguiça, rapaz. Observa. E aprende, ó. Posso mudar? O quê? O rádio. Cuida dessa pedra. Entra. Quanto falta, Sr. Ernesto? Pouco. Dá pra pôr um dizer? Não. Agora, só a data. A data é... 14 de janeiro de 1942. E... A última só quando acontecer. Hoje vamos na pedreira. Sr. Ernesto? Cadê que o senhor estava fazendo? Já está sendo usada. E quando foi? O enterro? Foi hoje de manhã. Você estava no colégio. O senhor foi? Foi. Foi? Sempre vou. Mas vai porque gosta? Gostar ou não gostar é coisa da sua idade, moleque. Vamos.
Seu Isaías? Ô, senhor Ernesto, quanto tempo? E o menino? José tá aprendendo o ofício. Hoje vou ensinar ele a arrancar pedra. Ah, bom, bom. E a dona Luísa? É bem, né? Ela voltou a trabalhar e tudo. Aí Deus sabe o quanto ela sofreu. Nenhuma mãe devia enterrar seu próprio filho. Não devia, seu Ernesto. E nenhum pai. Já almoçaram? Senta ali que eu trago uma comida para vocês. Memória. Uma coisa delicada. Difícil. Mas não se preocupe, menino. Você está com o melhor dos mestres. Zé, olha. Cada pedra é única. Tem um formato só seu. Como as pessoas. Mas o que fica é a lápide. É como a memória. É como a memória? Como a memória. Como a memória. Oi, oi, oi.
seu Ernesto? Como é que tá o menino? O Zé tá indo muito bem. Trabalhou bastante hoje. Deixa descansar. Obrigada, viu? Boa noite, seu Ernesto. Boa noite. Seu Ernesto, como é que vai? Tudo bem, dona Ana. E o José? Pois é. Eu ia mesmo lá conversar com o senhor. O José está trabalhando na lan house da praça. Ainda não terminou a escola. Mas é bom de conta, mexe no computador. Ah. O senhor sabe, né, seu Ernesto? As coisas aqui em casa ficaram difíceis depois que o meu marido faleceu. E o menino está ajudando. Tudo bem, dona Ana. Obrigada por tudo, seu Ernesto. De nada.
Música.